Hola Diana, ¿cómo estás? Tudo bem? Tudo. Ó, os caras estão tudo rebatizado, hein? Hoje é o dia do, hoje é o dia do rebatizamento. Ó, o Goluco agora é o LF Marques, cara. Marques com X. Porque o cara é Luiz Felipe Marques, só que ele vai assumir o Marques. Entendeu? É o Marques do Fora do Eixo. Luiz Felipe Marques. E o Thiago não, o Thiago continua Thiago Desan, que o cara já nasceu com nome bom, né, meu? O cara já tá bem. Não, Goluco não dá, mano, não dá. Falei pro cara, eu falei, ó, imagina, feedback Goluco. Não, não, o cara já é o LF Marques, cara, já tá rebatizado já, já vai refazer o Twitter já. Felipe Altenfelder também já assumiu aí, agora sim, é Felipe no tratamento direto e o Alten aí pra falar publicamente, entendeu? Já foi, já foi. Okay. There's another thing that maybe can interest you here that is happening now. It's a whole situation in the University of São Paulo.